E para você que está chegando agora, no programa de hoje a gente vai mostrar os gols da classificação do CRB na Copinha e como segue a pré-temporada do CSA. Então roda a vinheta, porque informação e opinião é agora no Arena. Vamos começar o programa de hoje vendo como foi a classificação do CRB para a segunda fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior. O Galo venceu a Inter de Limeira por 2-0. Os gols foram marcados por Darlison e Everton, como a gente está vendo aí nas imagens. O time é comandado pelo técnico Bebeto de Moraes, que esteve à frente do CSA no ano passado. O próximo desafio da equipe regatiana é na próxima quinta-feira, diante do Taboão, que também já garantiu a classificação. Boa tarde, Emerson. Dá para perceber que o técnico Bebeto tem experiência nesse tipo de competição, não é isso? Tá quente, né? Boa tarde, Sheila. Um abraço para você, para os amigos de casa. Aliás, você tá entendendo tudo da bola, viu? Tô aprendendo aqui, ó. Rafa Peixe na praia, preocupado com aquele olho de peixe dele. Muito bem. Mas olha, Sheila, o Bebeto tem estrela. Aliás, esse time do CRB vem fazendo uma grande competição. Foram dois jogos, venceu as duas partidas. Já está classificado na próxima fase, vai fazer só o jogo agora, o último. Para cumprir tabela, a gente sabe que a base, o resultado, dentro de campo, questão de vitória, ela não tem um papel preponderante. O principal é você revelar jogador. Mas você só vai revelar jogador num time vitorioso, né? É difícil você conseguir extrair, encontrar um talento num time que só perde. Num time que não encontra o resultado dentro de campo. Então o CRB está de parabéns às divisões de base e que se possa extrair, depois dessa competição, uns 3, 4 garotos que possam ser incorporados ao grupo e o CRB possa utilizar esses jogadores para a sequência da temporada. E o CRB está indo bem na Copinha. Você acha que esses garotos devem ser aproveitados no time profissional? Olha, precisa, o primeiro ponto é ter qualidade. Porque às vezes você, vamos subir para o profissional só para ter uma satisfação para dar, porque está utilizando a base. Se tiver qualidade, você tem que subir. Quando você consegue resultados expressivos na Copa São Paulo, por exemplo, que é a principal competição da categoria do país, naturalmente você vai encontrar um ou outro talento ali que vai poder compor um grupo. Como o CRB já prometeu que iria fazer isso, então a expectativa é que com esse resultado que vem tendo dentro de campo, é que possa sim aproveitar uns 3, 4 garotos aí que são comandados pelo Bebeto e que tenham oportunidade, né? Você sobe, você vai dar experiência para o garoto estar no grupo profissional, mas você precisa utilizar. E o Campeonato Alagoano é propício a isso. A gente sabe que a dificuldade técnica é menor no Campeonato Estadual. No final das contas, as equipes grandes vão chegar na final da competição. Então você vai fazer a experiência. Então o melhor momento para colocar essa garotada para jogar no Campeonato Alagoano. E hoje tem jogo CSA e São Bento às 3h15 da tarde. O CSA tenta uma reabilitação, né? Já que perdeu no último sábado por 2-0 para o Curitiba. O CSA jogou mal, a primeira partida foi muito ruim e precisa, para não ser eliminado de forma antecipada, vencer o jogo hoje, né? Então a mesma coisa se aplica. Você não vai conseguir, Sheila, subir garoto num time que não vence, num time que você não tem e que você não vislumbra a qualidade. Eu consegui, apesar do jogo muito ruim que o CSA fez com o Curitiba, tinha dois jogadores ali que me agradou. Né? Sobretudo no segundo tempo. Um volante camisote que é Kaique, o nome dele, e outro um atacante que joga pelo lado esquerdo do campo. Mesmo o CSA tendo muita dificuldade para propor jogo ofensivo. Mas é torcer para que possa se reabilitar e ter um fôlego a mais aí dentro da competição. Tá certo. Daqui a pouquinho a gente volta com outro assunto. E nesse começo de temporada, o mercado da bola fica muito agitado. Fica difícil para os clubes alagoanos competirem com equipes do eixo Rio-São Paulo, principalmente pela força dos campeonatos estaduais dessa região. Mesmo assim, o CRB tem estratégias para montar um bom elenco. A gente sabe que não é de hoje que o Paulistão ele assedia atletas de todo o Brasil, né? É uma competição de nível organizacional muito alto, né? As cotas do Paulistão praticamente se equivalem às cotas de uma Série B do Campeonato Brasileiro. Então é uma competição que sim, realmente eles conseguem assediar bastante os atletas e a gente já está acostumado a lidar com isso. Né? O que é que nos cabe? Ser criativos, usar de bons relacionamentos, usar de pontos favoráveis que nós temos, né, para dar de contrapartida para os atletas, para nesse processo de convencimento conseguir formar equipes competitivas. O nosso objetivo para esse ano, nesse primeiro quadrimestre aí, é
buscar o título do estadual, isso aí não dá para esconder de ninguém, e também fazer uma grande Copa do Nordeste, tendo uma campanha melhor do que nos outros anos. Então, isso aí são pontos que a gente procura abordar bastante nas tratativas, né, como forma de sobressair ao Campeonato Paulista, que tem os pontos bem positivos que a gente sabe. O perfil traçado para trabalho desde o início do ano de 2020 e desde a minha chegada aqui no CRB, eu acho que ficou muito notório. A gente tentou mudar um pouco essa política de contratação. Quando chegaram aqui no CRB, Alisson Farias, Léo Ceará e Felipe Ferreira, poucas pessoas conheciam, ninguém sabia quem era. Ah, porque o Alisson, onde chega não se firma. O Igor também, até mais que... O Igor e vários outros também. O próprio Wellington Carvalho, quando chegou aqui, era um mero desconhecido, vindo de uma... Era o quarto zagueiro quando chegou no CRB, vindo da Tombense, jogando na Série C. E esse ano teve um protagonismo muito grande aqui no CRB. Então, assim, a gente tem que apostar em jogadores que tenham boa formação, vontade de continuar vencendo na carreira e qualidade técnica, sem dúvida alguma. E é nessa linha aí que a gente está apostando nesses jogadores, entendeu? São jogadores ainda ali com uma média de idade muito boa, jogadores que almejam um crescimento dentro da própria carreira. E dentro desse elenco mais homogêneo que tenta se montar, você vai ter ali duas, três peças ali acima da média para qualificar ainda mais o teu elenco. Emerson, esse perfil de contratação traçado pela diretoria é o correto para as necessidades do CRB? Olha, veja bem, Sheila, eu vou até me alongar um pouco. Esse eu costumo falar que é estereótipo de contratação. Eu já disse mil vezes aqui no programa que me agrada esse estereótipo de contratação, que é você contratar jogador que tenha fome de bola. Sobretudo o CRB, que ele quebrou. O Thiago Paes, ele foi muito feliz quando ele colocou, porque ele chegou para comandar o departamento de futebol no ano passado. Houve uma ruptura. O departamento de futebol do CRB era comandado pelo Alarcon Pacheco há muitos anos, que tinha um outro estereótipo de contratação. Contratar jogador já calejado, com certo nome no cenário nacional, muitos deles vindo de contusão ou declínio na carreira, acabavam vindo para cá para se recuperar, um outro dava resultado, mas a grande maioria não. Embora eu concorde, acho que essa mudança foi correta, eu concordo com esse estereótipo de contratação, mas o Thiago fez questão de citar alguns nomes ali que eu até concordo. Jogadores que desempenharam, mas precisa ter conquista. Porque apesar de tudo isso que eu estou colocando aqui, de concordar com essa mudança de perfil, no ano passado o CRB não ganhou absolutamente nada. O CRB perdeu o título estadual, não conseguiu o acesso para a Série A e nem tampouco ganhou a Copa do Nordeste. Então, o que importa é o produto final. Você precisa ter um perfil de contratação, um estereótipo de contratação, que no final das contas dê resultado dentro de campo. E o resultado dentro de campo é ter conquista. Eu concordo, acho que precisa ser um pouco mais ousado. O CRB tem contratado, a gente vai falar de uma contratação aqui já. Tem contratado e precisa dosar com uma certa experiência. É lógico que é muito difícil você concorrer com as equipes do eixo, como falou no VT. Sobretudo com os times do Campeonato Paulista. O orçamento é outro, a realidade é totalmente diferente. E você só perde jogador pelo poder financeiro. Não é nada. Você só perde jogador pelo poder de investimento. O resto é balela. Só se perde jogador por isso. Agora eu concordo, só que precisa ser um pouco mais ousado. Sobretudo para que você possa chegar... Vai chegar mais longe na Copa Nordeste. Eu venho batendo muito nessa tecla. Acho que está na hora da Orelhuda ficar, porque nunca ficou aqui essa taça da Copa do Nordeste. Então você precisa ser usado nesse sentido. Mas eu concordo com esse estereótipo de contratação que se adota assim. Precisa ser um pouco mais ousado para as conquistas que não aconteceram no ano passado possam acontecer agora. Agora, dentro das limitações, o CRB está montando um time competitivo, né? O que ainda falta para dizer que o elenco está fechado? Olha, até nesse momento é muito complicado você falar, você cravar, você determinar que o elenco está fechado, porque as equipes não começaram a jogar ainda. Você tem um modelo de jogo adotado pelo treinador, você contrata as peças, mas tudo isso a gente só vai saber o resultado dentro de campo. Então, quando começarem as partidas, que você vai observar as deficiências que você tem. A grosso modo, o CRB precisaria de um camisa 10, porque a gente vai falar dele daqui a pouco, e mais um atacante de velocidade pelo lado do campo. Eu acho que no aspecto defensivo o CRB está bem, muito embora. É justamente no setor defensivo que você precisa ter repertório, porque você perde muito jogador por questão disciplinar e por entrega ao departamento médico. Então você precisa ter peças ali, repertório, para dar condição ao treinador. Mas o CRB, repito, conseguiu montar um time competitivo, você não vai ter dificuldade para chegar na ponta no campeonato estadual, não tenho dúvida disso, mas a briga é, sobretudo, na Copa Nordeste, Estela. As equipes estão investindo demais. Agora, pegando esse gancho aí do camisa 10, tem novidade hoje, né? Conta tem, pra gente. O CRB deve receber hoje à tarde o Rafael Longini, que é uma baita de uma contratação. A gente divulgava isso há 6 dias, dando conta desse negócio, do entendimento do CRB, como está aí na matéria. Do entendimento do CRB com o empresário jogador, com o Santos, que ele pertence ao Santos. Faltava o poder de convencimento
da direção do CRB, do próprio empresário, para que o jogador viesse para cá. E foi convencido, ele chega hoje à tarde. É um jogador camisa 10 nato, clássico, para municiar os homens da frente. E o CRB precisa dessa contratação. Lembra que eu cobri aqui ontem? Não adianta improvisar. Passou o ano todo improvisando. E dessa vez o CRB contratou bem, ao meu ver. Precisa ver a questão física dele. Ele não teve uma grande temporada passada pelo Guarani, mas trata-se de um grande jogador. E era exatamente o que o CRB estava precisando. Contratação acertadíssima, na minha opinião. Tem tudo para dar certo. Tem tudo para dar certo. Tá certo, então. A gente vai agora para um rápido intervalo e na volta o papo é CSA. O zagueiro Luciano Castan, que renovou o contrato com o Azulão, falou com a imprensa e a gente confere já já.